nome dele é Grife, o nome dele é quem faz e acontece aqui no Buffet Catarina. Nós estamos aqui no make-off de um desfile que é muito mais do que o Juliano Oliva. É Gil, me ajuda na pronúncia. Gil. É. Bem. É um bebê novo. É um bebê novo, mas vamos situar aqui o nosso telespectador. São quantos anos de praia, fazendo o quê? Noivas, mulheres elegantes, com vestidos exclusivos. É. São quantos anos? Então, Paulinho, eu tenho que agradecer a sua presença, a sua equipe aqui para apresentar, porque chiquérrimo, desde meu primeiro desfile lá no Ponteio, quem estava lá? Você, meu amigo. Então, o que acontece? Eu comecei com a linha exclusiva e continuo fazendo a linha exclusiva assinando, Juliano Oliva. E agora, a Gil vem acrescentar para o DNA da marca, né? É uma empresa que vai... É uma coleção que vai transpor barreiras, não é? Essa aqui que nós vamos ver aqui agora. Nós estamos no make-off. É como se fosse uma segunda linha da empresa de Juliano Oliva. A Jiu-Jiu, ela é para corretores, ela é para lojistas, não é? Então, é prêt-à-porter. Nós lançamos duas coleções anuais, não é? Que clientes de... Hoje nós temos aqui clientes de Salvador, clientes de Recife, clientes de São Paulo, clientes do Rio de Janeiro, que vão levar a marca Juliano. Existe uma tendência... Hoje tem uma linguagem, sobretudo para noivas hoje? Claro, isso assim, as mulheres estão, as noivas, as mulheres, as meninas, né? Porque eu trabalho com debutantes, eu trabalho com formandas, eu trabalho com noivas, não é um público só. Eu acho que o diferencial da Juliano Oliva no cenário moda noiva é essa exclusividade no traço, na modelagem, que é o meu diferencial. Ok, www.julianoliva.com.br. Dale, garoto, parabéns, parabéns pela elegância também. Obrigado, deixa eu falar só mais uma coisinha. Fala. Né? Esqueci. A Juliana Oliva hoje lança aqui a moda masculina. Opa, não é? Então o que acontece? Os meninos também que quiserem vestir Juliano Oliva. Tô totalmente dentro. Aí. Juliano Oliva for men. Rapaz, um abraço, gente. Obrigado. Ah, o Juliano Oliva tem um trabalho maravilhoso, a gente já tem essa parceria há uns 15 anos. Bom, o nosso trabalho ele é pautado em alta qualidade, em álbuns de alto padrão, europeus, indianos, e gruas, filmagens com drone, um trabalho bem avançado, né, para noivinhas e debutantes. A parceria com o Juliano Oliva é fantástica. E exatamente nesse momento, eu estou aqui com ele, no Buffet Catarina, para lançar a minha nova logomarca, um segmento de luxos que eu estou lançando, que a gente vai estar atendendo todos os decoradores de Belo Horizonte e região, apenas com os lustres e adornos para a festa. Olha, a gente está muito feliz de estar junto com o Juliano nessa data, dessa comemoração desse novo lançamento da marca dele, o desfile de noivas, as novidades. Ele é um parceiro especial. Ser convidada para ser uma parceira dele nessa noite, para nós foi uma honra. Que é a nova marca, a nossa chefe, que é minha irmã, que voltou agora de São Paulo, finalizando o Le Cordon Bleu, com coisas diferentes, com coisas novas, para a gente ser desafiado e atender o nosso mercado, o nosso público, os nossos clientes, que são paladares exigentes, pessoas que entendem de evento e que querem coisa nova e diferente. Então, toda a inspiração desse projeto teve como principal o Palácio de Versalhes, que é inclusive um dos temas do desfile do Juliano. E todo o meu objetivo central foi que as modelos saíssem realmente na passarela, que seria o Jardim de Versalhes, com essa atmosfera dourada, muitos lustres, flores, que realmente remetesse essa sensação e essa atmosfera que estamos aqui presentes. E na execução foi envolvido todos uma gama de florista, porque o projeto foi um projeto grande. Aí contamos com o apoio dos lustres, né, dos floristas, o cuidado, o amor da decoração, que a gente projetou tudo isso e desenvolveu essa maravilha que está aqui hoje. Nós temos vários tipos de propostas, né? Do moderno ao clássico e também chegando ao boho, que é um estilo mais rústico. Então, na hora que ele me procurou, a gente já pensou no clássico, porque ele queria uma coisa Palácio de Versalhes, uma coisa dourada.
Então vai por tendência mesmo, de acordo com o gosto do cliente, se é um espelho, se é uma madeira, se é um prata, um preto ou um dourado. Isso aí a gente tem para todo mundo.